Aí, ó, mexidinha que o pai trouxe pra vocês lá atrás, a mexida do Hulk, lembra? Um ninhozinho pra fêmea, um ninho pro macho. Bastante trato aí, os dois. Mexidinha aí, ó. Tranquilinha pra fazer. Mas aquele negócio, tem que estar na sintonia o macho e a fêmea aí, ó. Sem briga, sem nada, sem nenhum tipo de atrito, pra dar certo. Mexida pra concentrar o macho aí. Cheirinho da fêmea ficar na gaiola. Bora que bora, filho. Vamos ver se dá certo amanhã. Acabei de botar na fêmea aqui, vou botar mais cedo, mas tava na correria, não deu tempo. Vou botar uma misturazinha ali, uma farinhada da estrela ali. Uma Viagra coleira aí pro bichinho. Uma farinhada.